Olha o Marcos invadindo a área. Tocou para Paulo Isidoro. Buscou no meio. A batida! Jael, camisa 11, abre o placar o Bahia aos 10 minutos do primeiro tempo. Olha o Ricardo Oliveira, cruzamento, a cabeçada já estava impedido, não vale o gol do Somália. Olha, não estava impedido coisa alguma, Jorge Alan, tinha jogador dando condição, é um lance rápido, difícil, mas foi um gol legal, hein? Mesma linha, errou a arbitragem. Olha, tá valendo o Nathson por cima! Gol! Tá na rede! E é do Bahia, é de Nathson! Com o Lenilson, chega com perigo o América, pro Somália no meio, olha o gol! Gol! E é do América, Lúcio, número 9. Diminui o time de Natal aos 27 minutos. Parou, prendeu, Nathson. Rolou para Rubens Cardoso, cruzamento. A bola vai entrar. Bola que foi entrando mansamente no gol de Rodolfo. Olha aí o América chegando com o Max. Limpou, bateu. Gol! Tá na rede e é do América. Max, camisa 18. Menos de um minuto depois do terceiro gol do Bahia, o América vem lá e dá o troco. Vem o Bahia com mais uma modificação. O América chega, Max foi trombado e é pênalti. Está marcado o pênalti do Marconi em cima do Max. Lúcio vai para a bola. Já marcou um gol no jogo, Lúcio partiu a cobrança. Gol! Na rede e é do América de Natal, Lúcio. 3 para o Bahia, 3 para o América de Natal.